Sabe aquele produto pela metade do preço? Ou aquele produto que você encontra por aí no Instagram, Facebook, no Google mesmo, todas essas ofertas irresistíveis, coisa mais linda, que você vê aquele produto, aquele objeto de desejo, por um terço do valor? Ou até menos. Então, o produto custa R$ 1.000, um terço, 333. Você diz, meu Deus do céu, eu queria esse produto, ele custa R$ 1.000. E agora estão me oferecendo aqui por 333, da marca que eu quero, original. É uma tentação. E eu fico muito feliz em trazer aqui para você que sempre duvidou dessas ofertas, ou para você que já caiu em golpes, ou seja, você comprou e nunca viu a cor do produto, não é, meu amigo? Pois é. Mas eu posso te dizer que nesse vídeo você vai ver que, bom, nem vou te antecipar. Eu vou te contar tudo aqui desse novo fornecedor, o fornecedor que vende mais barato no mundo inteiro. No mundo inteiro. Inclusive, eu acho que até em outros planetas. Esse cara nem é daqui mesmo. E ele acaba de chegar no Brasil. É. Para sua felicidade e, claro, para minha também, porque eu sou o primeiro, fui o escolhido. Olha só, eu fui o escolhido, cara, não é pouca coisa, não. Eu fui o escolhido para divulgar, sou o garoto propaganda dessa grande loja mundial agora no Brasil, que vende com até 90%. Com até não, ela vende com 70%. 70% de desconto no mínimo, 80, 90. É 70, 80, 90. Você escolhe a melhor promoção para você. É pagar e, bom, não vou te contar o que vai acontecer, mas você vai ver nesse vídeo quem é esse fornecedor. Aliás, ele tem vários canais, várias lojas, porque ele é muito, mas muito grande mesmo. Tem ramificações em todos os estados e municípios brasileiros. Em pouco tempo, pela internet, ele ramifica tudo. E são várias lojas que ele tem. Por isso, eu vou te mostrar algumas dessas lojas, tá bom? Mas é top. Tenho certeza que você vai ficar. Ó! E a primeira é essa que você está vendo aí, ó. Casa Max. Olha que loja bonita, cara. Olha só, bonita mesmo. Olha os anúncios. É, inclusive, o cara tem um. Ó, essa caminhonetinha mais barata que eles têm. Somente hoje promoções com até 50%. Ó, essa aqui tá com 50%. Mas na verdade é bem mais barato, né? Porque se ele disser 90% aqui, ele mata a concorrência e você de medo, né? Mas veja aqui, ó. Essa cadeira aqui, ó, todo mundo vende aí no mercado ela, no mínimo por 499, como ele diz aqui. Ele está vendendo por 179 essa cadeira. Lavadora de alta pressão, olha só, cara, da VAP. VAP, tá vendo aqui? VAP de 449 por 159. Na verdade, ela custa também mais caro que isso. Qual outra cadeira aqui? De 439, quer dizer, essa cadeira é a cadeira para vender a 700, R$ 800. Ele está vendendo por 139 ainda em 12 vezes, ó. Tudo em 12 vezes, sem juro, cara. Não, tem um jurinho aqui, né? É, mas 12 vezes de R$ 15. Patinete elétrico, 149. Frigobar, cara, 88 litros. Cara, esse frigobar tá muito barato também, 179. E assim você pode ver vários produtos aqui. Vamos ver mais. Então vamos aqui para banho, ver o que que ele tem em banho. É, tem pouca coisa de banho, rapaz. Tem que aumentar esse negócio de banho aqui. Agora vamos ver aqui outras categorias de home. De home, olha aqui, tem uma adega. Adega também por 189. Tem aqui um queima de estoque, ar-condicionado portátil. Caraca, um ar-condicionado portátil da Midi, 5.149 reais. Olha, é ar-condicionado, hein? Não é ventilador, é ar-condicionado. É aquele ar-condicionado. Vamos ver aqui mais informação, o tamanho dele. 70 por 34, não é pequeno não. 70 centímetros por 34, 35. De fato, é um ar-condicionado 12 mil BTUs. Vamos ver quanto custa um ar-condicionado desses? Ar-condicionado portátil. Ó, ele não deixa copiar, tá vendo? Que coisa estranha. Ó, ele não deixa copiar, mas vamos digitar. Ó, nada aqui é copiável. Ó. Vamos ver. Ar-condicionado portátil Midea. Midea 5.0 de 12 mil BTUs. Vamos ver o que que traz. Ó, esse 5.0, ele provavelmente não existe, mas vamos ver.
Olha, aqui tem um na Amazon, que é da mídia Só Frio. Então, esse Só Frio 2279, Amazon, lugar seguro para você comprar. Esse aqui é do Zoom, que é um comparador de preço, portátil ar-condicionado, não é da mídia. Ó, aqui a gente encontrou no site da mídia, ó, o ar-condicionado lá, 12.000 BTUs, que é esse daqui, ó. É igualzinho aquele lá, 4.794. Mas ele é seu por R$ 149. Rapaz, isso é o preço da caixa de papelão que embrulha ele. Mas ele é seu, R$ 149, 70% de desconto. Agora quero te fazer um convite. Na próxima semana eu vou estar realizando um workshop pela primeira vez, onde você vai ter a oportunidade de participar comigo ao vivo por 2 dias. Num primeiro dia, eu vou te dar uma série de dicas e opções para você rentabilizar de inúmeras formas, e depois, num segundo dia, para você assimilar tudo que eu vou te dizer, todas as opções que eu vou te apresentar, você tem um tempo para pensar em tudo que você ouviu e preparar novas perguntas, sendo que esse workshop também vai ser gravado e você pode se preparar melhor para o segundo dia. É um evento inédito que eu faço pela primeira vez, que eu acredito que vai atender uma grande parcela do público que me segue. Esse workshop é um evento pago. E para saber quanto você vai pagar, você tem que preencher esse formulário com meia dúzia de perguntas aqui, inclusive sobre o horário, quais os dias, algumas informações a mais e quanto você está disposto a pagar para participar ao vivo comigo. O link para preencher esse formulário está aqui na descrição. E voltando aqui para o nosso conteúdo, eu falei para você que você ia ver oferta aqui de ficar. Olha aí o descontão. Não é tentador isso? Por que não comprar? Olha que loja bonita! E vamos ver outros produtos aqui em oferta da loja categoria panela. Não, home aqui a gente viu tudo. Olha, a cadeira, né? Eu nem vou entrar aqui na VAP para a gente ver se aqui é um mini computador. Todos os produtos, vamos colocar aqui. Mas todos os produtos só deu isso, não deu muita coisa não. Esse cara tá meio fraco aí, não quer ganhar dinheiro. Não quer ganhar dinheiro. Tem uma panela aqui da Tramontina, ó. Ah, não é Tramontina, ele não diz a marca aqui não, ó. Olha aqui, vamos ver. Aço inox, mas não diz aqui que é da Tramontina. Mas é aquela de dar desejo na dona de casa, né? Por apenas R$ 147. Contato, olha aqui, contato tem para enviar um e-mail. Agora vamos ver aqui, atendimento, lojascasa.com, não sei o quê, início, endereço da loja. É, Rua Brigadeiro, ó, não dá para copiar, tá vendo? Não dá para copiar. Mas vamos ver aqui o CNPJ, o endereço da loja. Rua Brigadeiro Faria Lima, 232, São Paulo, CEP 0110010. Aqui traz esse site e aqui já no Reclame diz aqui: não existe o endereço em São Paulo. Não existe porque o certo é Avenida Brigadeiro Faria Lima, e é Pinheiros e o CEP é outro. Então, esse endereço e o CEP não estão certo aí, gente. E aqui ainda a gente percebe que esse endereço, ó, Rua Brigadeiro Faria Lima, também estava para este outro site aqui, chamado luxcosméticos.store. Um site também hospedado na o Shopify, hospedado na Shopify. É o mesmo endereço. E se a gente entrar aqui no Reclame aqui, 9 de março de 2024, esse site, Loja Max, aparece na primeira página do Google como site patrocinado e produtos para venda extremamente baratos. Uma cadeira presidente vendida por qualquer loja por R$ 4.000 ou cinco é anunciada por R$ 179. Uma adega 180 litros por R$ 189. Ontem havia uma bicicleta elétrica de R$ 199. Eles não têm telefone, contato e e-mail. Ou seja, não existe nada. Tudo fake. Este CEP 0100 10, Praça Antônio, situado no bairro Centro. Aqui diz que é no centro de São Paulo, um outro endereço aqui. Como o CNPJ não dá para copiar, vamos digitar lá: 38-312-253-00117. 38-213-253-00117. Vou mandar buscar. E tá aqui: Reclame Aqui, DF Negócios Digital. Ele usa um meio de pagamento. Olha aí, no dia 29 do 10 de 2022, vi pelo Instagram, rede social, uma propaganda de um novo AirPods, terceira geração, com garantia estendida, vitalícia, no valor de R$ 897. Fiz a compra em 12 vezes. A propaganda tinha o nome de Magazine Oferta, mas o nome da empresa é DF Negócios Digitais, com CNPJ tal. Enfim, a empresa me mandou um e-mail de confirmação, ou seja,
Esse pessoal aplica golpe a todo instante, abrindo e fechando o CNPJ, que hoje é muito fácil você ter o CNPJ, abre uma MEI e sai aplicando golpe para quanto CNPJ você quiser. E quando você vier aqui no Google, consulta a CNPJ, procure entrar no site certo, sem patrocínio, que é esse site gov.br. Veja aqui, soluções, receita, fazenda, gov.br. Então aqui você pode clicar, emissão de comprovante de inscrição do CNPJ. Ó, aqui também pode. Ó, consulta, vamos abrir aqui as duas para você ver. Ó, esse aqui entra para uma página antes e aqui já vai direto esse aqui, soluçõesreceita.fazenda.gov.br. Esse aqui, vamos digitar aqui o CPF do camarada. Tá aí o CPF, não sou robô e vamos consultar. O número do CNPJ não é válido. Verifique se o mesmo foi digitado corretamente, ou seja, é um CNPJ inventado. Vamos ver aqui. Loja Max é confiável? Olha aí, já tem um anúncio patrocinado aqui, ó. Loja Max, reclame aqui, mas ele não leva para o reclame aqui, tá vendo? Ó, suporte via WhatsApp, vamos ver? Ó, não tem suporte via WhatsApp. Compra segura. Loja Max, ó, você clica aqui, vai para a loja. Reclame aqui, não tem nada a ver. Olha aqui, ó. Há um ano, 54 mil visualizações. Olha quantas reclamações tem esse camarada. Vamos ver aqui no geral. Ó, esta empresa recebeu 92 reclamações. Bom, ele aplicou o golpe só em 92 pessoas. É pouco mesmo, hein? Mas não, de 92, tem mais umas 10 mil que não reclamam. Então deve ter sido 10.092 pessoas. Tem outro detalhe. Esse site aqui, ó, ele usa Shopify. É uma loja da Shopify, pode ver aqui. Eu uso um software que identifica tudo que um site usa, que é o AppLeaser. Então ele usa Shopify e vários outros recursos aqui. Inclusive, eu vejo aqui que o meio de pagamento que ele usa é PayPal. Então quando você paga, vai para o PayPal e ele pega o dinheiro e arranca para outro lugar, entendeu? Ele já transfere o dinheiro o quanto antes, mas você pode fazer uma reclamação no PayPal para o PayPal tentar bloquear o que ele tem na conta, certo? Essa extensão, o AppLeaser, vai estar aí dentro do grupo do WhatsApp também. E assim você descobre qual a tecnologia ou plataforma qualquer site está usando, como você vê esse daqui que usa a plataforma Shopify. E a Shopify tem essas lojas prontas e bonitas, como você vê essa aqui, que você habilita ela em questão de segundos, ó, tá vendo? Isso aqui, ó, ver produto, ó, produto, termina em 6 horas, tá vendo? Tudo recurso da Shopify. Aqui também eu uso uma outra extensão, que é a do Reclame Aqui. Se eu clicar aqui, o Reclame Aqui já diz. Cuidado! Encontramos duas informações que podem exigir atenção. Tempo de registro do site e origem do site que é fora do Brasil. Suspeito. Usado para fraude. Olha, esse domínio .com não tem como saber quem é o dono. No .com todo mundo se esconde, não é obrigado. Agora, quando o domínio... Olha aqui, ó. Ontem esse site estava no ar, ó, eu tinha deixado ele aqui para mostrar como fraude, agora já não está mais. calvinkleinbr.com.br. Esse domínio tem como verificar, mas o site já não está mais no ar, também foi usado para fraude. E é só você vir aqui no registro, registro.br, como você vê aqui. Entra aqui, clica em tecnologia, ferramentas, diretório de ROIS. Vamos pegar esse domínio e vamos ver quem é o dono. Ó, Paulo Henrique Paulinho e Silva. Então, esse é o cara que é o dono desse site que estava aplicando o golpe também. Ó, se a gente pegar aqui o CPF desse cara, vamos ver aqui, ó. Consulta CPF. Ó, esse CPF aparece aqui em certidão judicial para fins eleitorais negativa, ó. Da 98 é Adriana Paulino de Souza e Silva. Adriana Paulino de Souza e Silva. E aqui escreveu Paulo Henrique Paulino e Silva. Mas o CPF é dessa Adriana. Olha, quando você vê esses anúncios aí em rede social, Instagram, Facebook, próprio YouTube, fuja, fuja. 99,99 aí é golpe. Não sei se dá para deixar 0,1%. E quando você quiser comprar e tiver dúvida do site, da loja que você está, porque o lojista que não tem um WhatsApp, um atendimento, que não responde na hora, que não tem um telefone ali embaixo, que você liga, alguém atende, que não deixa você copiar as informações, até porque para ficar mais difícil de você digitar e você fica com preguiça e não digita, né? Fuja desses sites. Esses sites são golpes. Agora, o lojista sério, o lojista verdadeiro, ele sabe que ele tem que transmitir credibilidade e dar toda uma garantia para o cliente, que é você, que sou eu. Nós todos somos
compradores, clientes. Então o lojista sabe que tem que passar toda essa credibilidade para você. A loja que faz isso, não há problema algum. Eu, como lojista, eu deixaria todos os meus contatos, vídeo no YouTube, e ia lá colocar a cara dizendo: olha, compra de mim, eu sou a Mauri, minha loja é essa, meu WhatsApp é esse, pode tirar dúvida, pode perguntar que eu estou aqui, te respondemos, te atendemos, aqui você tem todo o direito garantido. Direito do consumidor, troca, devolução. Agora, é claro que o marketplace, ele tem muito mais estrutura hoje que uma loja. Tanto a Nike, quanto a Adidas, quanto qualquer grande marca está no marketplace. Por quê? Porque o marketplace faz esse serviço de atendimento, de troca, devolução, etc. Que fica até mais caro para o lojista fazer. Isso é matemática, sabe? Então, eu não estou dizendo aqui, não compre de uma... Não compre quando você não... pode checar as informações quando você não tem segurança para estar comprando em tal loja. Porque essa obrigação é do lojista. Entendido isso? Se eu fosse lojista, eu ia fazer melhor que os marketplaces. Ou melhor, eu também venderia nos marketplaces, naturalmente. E talvez só lá. Porque hoje eu tenho essa opção, coisa que um tempo atrás não tinha. Isso é estratégia de quem sabe vender na atualidade. E uma coisa certa, quando for muito barato, quando for barato e tal, desconfie. Você viu o check-in que você deve fazer, como eu fiz. Sabe que você pode comprar um produto que custa aí 100 reais ou que custe 1.000 reais, você pode comprar talvez por 500 numa promoção que eu nem sei se existe, mas se compra por 700, 30% a menos, 800, pode ser, até pela metade é difícil encontrar. Isso também serve para carro, por exemplo, né? Quantos sites falsos de leilão tem aí, vendendo carro por 30% do valor, 40%, metade do valor do carro. É golpe, gente. Ninguém vai vender um carro pela metade do valor. Por via de regra geral, não. Nem eu, nem você. Nem a concessionária, nem ninguém. Então não seja vítima do seu despreparo. Tem que estar preparado, no mínimo, para fazer esse tipo de check-in. E antes de você comprar, ou se ainda tiver dúvida, surgir alguma questão nova que você queira saber, entre aí no nosso grupo de WhatsApp, que é um grupo aberto, que você pode questionar, perguntar, participar e fazer o check-in. Chega lá e diz: gente, me ajuda a ver se esse site é verdadeiro, é golpe, é falso, está vendendo isso pela metade do preço, está vendendo isso com 90% de desconto. É verdadeiro ou é falso? O pessoal vai te ajudar também. Espero que esse vídeo tenha te ajudado. Deixe aí nos comentários se você tinha dúvida com relação a esses sites, a esses golpes. Se você já teve a infelicidade de cair em algum deles, o que é que você fez ou não fez nada e ficou só no prejuízo. Espero que esse vídeo tenha te ajudado para você não cair em golpe, hein?